Bem-vindos a Mágica Pedra Praia Especial. No programa de hoje vou falar sobre uma revista que já foi lançada faz um bom tempo, foi em 2015. Originalmente ela é de 2013, mas que por um motivo ou por outro eu não tinha lido. Estou falando de Thor, o Deus do Trovão, do Jason Aaron. O início da fase do Jason Aaron com o Carniceiro dos Deuses e a Bomba Divina, porque isso aqui forma um arco só de histórias. Aqui a gente tem as edições 1 a 5, depois 6 a 11 de Thor God of Thunder. Como eu disse, ela foi lançada lá nos Estados Unidos em 2013, janeiro de 2013, né, de janeiro a outubro ou novembro de 2013. E depois aqui no Brasil foi lançada numa revista junto com a Mente Ferro. Por isso que eu acabei não comprando, embora eu goste do Thor. Eu detesto as histórias do Homem de Ferro e não comprei a mensal. O Jason Aaron, ele está 7 anos à frente do personagem. Eu comecei a ler as histórias dele a partir das Guerras Secretas, basicamente, né? Teve um especial de vários Thors do multiverso. E aí ele ganhou uma mensal logo depois disso. Ou ela, no caso. E agora a gente está rumando para o final do Jason Aaron, à frente do personagem. Dos Estados Unidos deve terminar em dezembro ou comecinho do ano que vem. E aqui no Brasil ainda tem mais um tempinho, pelo menos provavelmente até metade de 2020 a gente vai ter histórias dele. Mas tudo teve um início e o início está aqui nesse Carniceiro dos Deuses e Bomba Divina, que a Panini está republicando. Bem, como eu disse, ela saiu inicialmente junto com uma revista mensal do Homem de Ferro, né, Homem de Ferro e Thor, e depois a Panini lançou em 2015 esses encadernados que eu tenho aqui, e por um tempo isso aqui ficou esgotado. Agora ela está relançando a preços, ao dobro do preço original, né, que tinha sido lançado para a banca, para a livraria. Mas se vocês comprarem pré-venda, eu não sei se ainda está em pré-venda, ou pelo menos aproveitando promoções, dá para encontrar no valor de 20 e poucos reais, ao invés de 40 e tantos. Mas enfim, a história é bem legal. Eu gostei pra caramba e foi muito bom. Foi uma pena não ter lido na época, mas foi muito bom eu finalmente pegar essas revistas para ler. E o que, que a gente tem no Carniceiro dos Deuses? A gente tem 3 Thors de tempos diferentes se encontrando. Inicialmente a história começa com 3 linhas narrativas, um Thor do presente, né, um Thor Vingador, um Thor do passado, que é o Thor Viking, ainda nem tem o Mjolnir, e um Thor de um futuro hiperlongínquo, que é um Thor que é o deus dos deuses, o último sobrevivente de Asgard, e ele está lutando sua própria guerra contra... não vou encontrar aqui no começo. Ele está lutando sua própria guerra contra o Carniceiro dos Deuses, que é justamente o que dá nome a esse encadernado. E é basicamente um deus, um alienígena que blasfemou contra os deuses porque ele vivia num planeta onde é um planeta meio tribal. Um planeta seco, completamente árido, onde nunca existe noite. Provavelmente deve ter 2 sóis, um atrás do outro. Então o planeta está fadado a estar sempre de dia. Então é um planeta muito difícil de sobrevivência. As pessoas que vivem nele, né, os alienígenas que vivem nele, eles vivem de forma nômade, procurando sempre comida, sempre com muita escassez. E eles têm uma sociedade um tanto quanto religiosa. Eles oram a deuses para que esses deuses provenham comida, chuva, seja lá o que for. E esse Carniceiro dos Deuses, o Gor, ele justamente não acredita mais nos deuses. Ele para de acreditar nessas divindades que simplesmente ignoram os pedidos dos seus seguidores. Na primeira edição do Bomba Divina, que a gente sabe dessa história, desse, né, o passado e a origem desse Gor, a gente descobre
tudo que ele, todas as dificuldades que o Gor passou até que ele foi expulso da sua tribo, e ao andar sozinho pelo planeta, ele acaba descobrindo que sim, deuses existem. Dois deuses que estavam brigando caem na frente dele. Um deles pede ajuda para o Gor, e o Gor fala. Ele simplesmente chega à conclusão de: ok, deuses existem e vocês são mais filhas da puta do que eu imaginava. Vocês simplesmente ignoram todos os nossos pedidos, todas as nossas súplicas e extraem a nossa fé, enquanto a gente poderia, não sei, tentar gastar as nossas crenças em nós mesmos. Bem, é isso que vai motivar a vingança e a ira de um personagem, de uma pessoa que vai finalmente lutar contra deuses com o objetivo de matar todos os deuses da existência. É uma conclusão bastante pesada, bastante difícil, mas que o Jason Aaron acaba trazendo, mesmo que de forma superficial, mas trazendo um debate filosófico sobre a sobrevivência, a existência ou não de um Deus que vai prover as nossas necessidades. É um debate que existe desde o início da humanidade ainda, e ainda isso é muito, muito em voga nos dias de hoje. Você tem a ciência versus a religião, só para tentar criar um antagonismo maior, um antagonismo contemporâneo, mas essa disputa ela é muito maior do que simplesmente dois lados. E no Bomba Divina, né, no Carniceiro dos Deuses, o Jason Aaron tenta pelo menos sugerir o que pode acontecer se os deuses realmente existirem e se alguém descobre que esses deuses existem e fica com raiva. Esses deuses simplesmente ignoram todos os pedidos que os seus fiéis o fazem. A arte é do Izad Rilik, na maioria das edições, e é uma arte que faz jus a esse roteiro, a essa trama divina. É uma arte realista, clássica até, em certos pontos, e muito, muito bonita. E não só por ser clássica, que ela chama atenção, ela tem uma ótima narrativa gráfica. Aqui a gente vê a ação se desenvolvendo de uma forma bem natural. Bem, enfim, eu gostei bastante de todos esses elementos que o Jason Aaron e o Izad Rilik colocam nessa mensal do Thor. Não é à toa que o Jason Aaron vai continuar no personagem por muito e muito tempo. E a trama chama atenção também por fugir da linha de super-heróis. Aqui a gente não vê um Thor lutando contra grandes vilões. Ele está lutando pela própria existência da realidade. Eu acho que tanto o cenário como narrativa está muito mais para um Conan do que para uns Vingadores. O Conan que ele viria a assumir muitos anos depois. O Aaron ainda coloca outros elementos que vão ser trabalhados e até, de certa forma, tiram o personagem de uma cronologia. Ele está dentro da cronologia Marvel, não estou falando que não. Mas a forma que o Jason Aaron trabalha, ele trabalha de forma independente, como se esse universo do Thor, do Jason Aaron, é quase que independente do universo Marvel. Aqui a gente não vê aqueles grandes seres cósmicos do universo Marvel. Mas tem outros elementos, como a cidade da Onipotência, por exemplo. Essa daqui. Uma cidade onde todos os deuses de todo o universo podem se encontrar, onde as histórias de deuses mortos e esquecidos são registradas. São elementos que complementam a mitologia do Thor de forma bem interessante. Enfim, Thor, Deus do Trovão, o Carniceiro dos Deuses e a Bomba Divina. São dois encadernados muito legais de se ter na coleção. É uma história muito legal para se ler. E ela ainda traz ecos até hoje
Eu sei que no final da fase do Jason Aaron, ele vai ter um epílogo, não sei se é uma minissérie, trabalhando com o Thor do futuro, o Thor que tem as suas netas e tal, elas aparecem pela primeira vez aqui nessas histórias. Então, enfim, vale a pena muito ler essa história. Se vocês já leram esse início da fase do Jason Aaron, comentem aqui, a gente conversa os comentários. Também curtam o canal, compartilhem o vídeo, me sigam no Instagram, no @prestogaudio, me sigam no Chapéu do Presto lá no Facebook. Todos esses lugares a gente pode conversar e a gente se vê no próximo episódio. Comentem aqui, eu quero saber o que vocês acham desse início do Jason Aaron. E até o próximo episódio, até mais e bons quadrinhos.